Aqui para jogar, para fazer um jogo do nosso campeonato e para tentarmos lutar sempre para a vitória. Nosso grande objetivo é conquistarmos pontos, é ganharmos jogos, por isso é que a gente trabalha, por isso é que estamos imbuídos num grande sentido de responsabilidade. E acredito que nós estamos com essa esperança de querermos fazer um bom jogo, querermos lutar para...